Ministro, vamos agora para Teresina, lá no Piauí, conversar com a rádio Pioneira M de Teresina, onde está Gil Costa. Bom dia, Gil. Bom dia, ministro Mendes Ribeiro. O Piauí está lutando, está realmente fazendo um esforço incomensurável para se tornar uma área de livre da doença da febre aftosa. Por sinal, o Piauí está concluído, já concluiu, a etapa de vacinação. Então, nós queremos saber do senhor o seguinte, como é que o Ministério está acompanhando esse processo? E uma outra coisa também que eu queria perguntar ao senhor é sobre a produção de grãos no sul do Piauí. Nós temos a última fronteira agrícola, onde se produz muito milho, muita soja. E como é também o seu ministério está acompanhando esse processo? Inclusive, em função dessa produção de soja, de milho, de feijão, o Piauí tem crescido muito o seu PIB. A nível de recursos, o que os nossos agricultores podem estar disponibilizando junto ao ministério? Tudo bom? Meus amigos do Piauí, bom conversar com vocês, meus produtores, agricultores. Olha, o Ministério quer estar do lado. Já disse ao governo que quer fazer ações conjuntas, quer estar ao lado de quem produz, dando condições para que o nosso produtor possa agregar valor. O que é que o ministro diz quando fala em agregar valor? Nós precisamos que o emprego surja. Nós precisamos que as coisas aconteçam através do SUASA, desse trabalho extraordinário que permite que o governo do Estado atue no que diz respeito à sanidade junto com o Ministério. Nós precisamos que as cooperativas se integrem e façam as cooperativas que o dinheiro possa fazer com que a cadeia produtiva possa acontecer. Eu volto a falar em defesa. Isso é fundamental. Isso é uma ação que nós estamos desenvolvendo junto com o governo do Estado. Repito, o governo do Estado tem ajudado com material humano, o governo federal com infraestrutura. Mas nós avançarmos no que diz respeito à febre aftosa é uma tranquilidade. E por que se fala em regionalização, Kátia? E é preciso que todos saibam disso, porque eu preciso tratar as coisas de forma semelhante, onde as características são semelhantes. Olha o tamanho do Brasil. Eu chego no Brasil, em qualquer lugar, e vejo que as pessoas falam diferentes. Se as pessoas falam diferentes, é porque nós somos diferentes. Se nós falamos diferentes e somos diferentes, é porque nós temos hábitos diferentes. Realidade diferente. As nossas políticas são diferentes, as nossas agriculturas são diferentes. É evidente que nós temos que fazer situações diferenciadas para cada providência, é o caso da defesa. Então, nós queremos regionalizar a defesa e queremos agir de acordo com os governos e com as políticas agrícolas que possam acontecer. Por isso, nós vamos continuar trabalhando. Olha, nós temos a confiança do governo do Estado, trabalho junto com o governo do Estado e vamos trabalhar, sim, para que em 2012 nós tenhamos essa febre aftosa distante do país com vacinação.